Gente, toda hora que eu vou passar a mão no meu cabelo, eu tenho uma sensação estranha. Ontem eu fui colocar shampoo, o condicionador. Eu não tenho mais cabelo pra passar. E sequei o cabelo em, tipo assim, 10 minutos. Eu posso passar longe o tempo que for, mas meu cantinho em São Paulo tem todo o meu coração, gente. JFL Living. Matando as saudades aqui, olha isso, que paz, que calma. Piscina pra lá, quadra de tênis, academia. Eu amo. Ulala! Ih! Obrigada. Ó, já cheguei no Rio de Janeiro como? Já estou no Projac hoje. Caraca, nunca vim por aqui! Uau! Hoje tem Criança Esperança! Vou participar pela primeira vez na minha vida, gente. Estou muito, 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 muito animada hoje, depois de Pantanal, ao vivo. Liga pra mim, liga pra mim, liga pra mim. Prontíssima! Já com a minha camisetinha, Criança Esperança, cabelinho e make. E é isso, 10h30 ao vivo na Globo. Vamos entrar, gente, vamos entrar, vamos entrar. Vamos entrar agora. Liga pra gente. Thank you.